Já curtiram o Nerivan? Não, nunca. Já vi as placas. E é mesmo, as placas dele tá em todo o Brasil, até no exterior tem placa dele. Em todo lugar. Vamos ouvir. Eu tô aguentando viver nesse Goiás não, aqui nós sofremos demais. Meu Deus do céu. Tô aguentando não. Esse dia eu tava com a mina pegou, me iludiu tanto que eu fiquei apaixonadinho nela, mas aí eu fui no status dela e aí eu vi a desgraçada, tava com um outro lá. Não sei o que eu faço da minha vida não, esse Goiás não presta não. Vou sair daqui do Goiás. Larga a mão de ser besta, o que tem a ver? É porque eu não quero arrumar confusão, ela é casada, né? Tem que sair fora pra não dar boró pra mim. Tá ligado, né? Que eu sou assim. Avisa a enfermeira e pode ir preparando eletrocardiocana. Ela é a solução pro coração que ama.